Edenilson com o Yuri Alberto, procura alguém, devolveu no Edenilson, bolão pro Yuri Alberto na cara do gol! O Pet já falava sobre o Inter encontrar um contra-ataque, de ter a chance de pelo menos um contra-ataque. Tem. Saravia ganhou ali a jogada, olha a virada de jogo do Saravia, deu no pé do Patrick, encaixou pro Yuri Alberto! Yuri Alberto pro Inter! Agora a virada do Saravia. Vem Diego, para pensar o jogo. Limpa do Patrick. Tem espaço à frente. Ainda Diego decidiu o cruzamento. Bruno Henrique, Daniel! Volta para Everton Ribeiro. Daniel de novo. Goleiro do Inter no Maracanã. Dá uma olhada, hein? Na pequena área, Bruno Henrique. 2-0 para o Inter, 2 gols de Yuri Alberto. Felipe Luiz, o Flamengo busca a todo custo diminuir ainda antes da virada. É a 15ª rodada do Campeonato Brasileiro com essa curiosidade. Os mandantes mal. Diego arriscou, Daniel pega, solta, torna a pegar. Agora tem 2 jogadores à frente. Adianta Taísson, leva melhor sobre Felipe Luiz. Partiu para fazer o primeiro dele, bateu Taísson! De um jogador que tanto batalhou, que tanto brigou, que tanto quis esse gol desde que retornou ao clube. Ele coloca mais um jogador de velocidade, mais um de ponta. Bate Arrascaeta, levantou para dentro da área, o toque de cabeça, Daniel foi buscar! Daniel faz uma defesaça, foi buscar dentro do gol, praticamente em cima da linha. Repara. Sobe aqui o Léo Pereira, cabeceia, Daniel dá um tapa na bola antes dela ultrapassar a linha. Agora, que atuação do Daniel no Maracanã, hein? Que atuação do goleiro do Inter no Maracanã, né? E aí tá expulso? Não. Deixa eu ver. Ele puxou um cartão amarelo. Ah, sim, expulsou. Tirou o Gabigol do jogo. Tá expulso o Gabigol. Por isso, toda a indignação do Renato. Bruno Mendes, muita segurança do Inter depois do placar construído, o lançamento saiu para o Lindoso na cara do gol, Diego Alves. Muito complicado, a não ser que aconteça rapidamente um gol, um cartão vermelho, alguma coisa. Vem o Inter com o Yuri Alberto, o espaço foi dado, a posição é legal, ele bateu! Gol não vale, ou vale? Gol! Pela 3ª vez no Maracanã, Yuri Alberto pro Inter!